Olá amigos, olá amigas, donas de casa. Eu sou o Fred Ring, o Rodrigo Hilbert do YouTube, e hoje vou te ensinar a preparar um omelete dos deuses. Você vai precisar de uma dúzia de ovos, manteiga, sal a gosto e também, é claro, sim! Esse é o canal Pendurados, irmão. Seu novo canal esportivo no YouTube que vai contar com muita informação, recheada de análises, entrevistas descoladas, opiniões com resenha e muito prêmio. Prêmio é legal, né? Pra você que é fã de esportes. Canal Pendurados, o canal pra quem não tem medo de dividida.